gente, a gente tá sendo assaltado. Calma, irmão, calma, irmão. Calma, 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 calma. Não, tem mais ninguém não, tem mais ninguém não. Calma, calma. Tem mais ninguém não, calma. Quer que todo mundo, tio. Se tiver família, não quiser morrer, quer que caralho. Caralho, então vamos ficar tranquilo. Todo mundo tranquilo, todo mundo tranquilo, mas não quer nada. Vai tudo, vai, já pode tirando tudo aí, rapaziada. Tá tranquilo, vai, negão, tira o cordão aí, tio. Tá de brincadeira, mano? Nada, tá tranquilo. Senta aí, tio. Cadê o seu telefone? Senta aí, tio. Tem mais alguém aqui? Não, só estamos lá gravando. Tem mais alguém aqui? Não, só estamos lá gravando. Você quer morrer? Não, imagina. Só que nós estamos em paz também, não faz nada com vocês, não. Vai, aqui é nós, amigão. Você não fala nada com nós, tá bom?